Alô? É da casa do Dr. Xistos. Por favor, eu preciso falar com o Xistos. Eu sei que já é tarde, mas eu sei também que ele não costuma dormir cedo. Eu conheço os hábitos dele. Por favor, me chame o Xistos. É muito importante. Não, mas eu não tenho ordem para tirar o Dr. Xistos da cama numa hora dessas. Faz uma coisa, a senhora liga amanhã bem cedo ou então deixa um telefone para onde ele possa ligar. Tá, só um instantinho que eu vou pegar a caneta e papel. Tu é insistente, Pomba. Alô, Pomba, pode falar. Qual é o seu nome? Alô? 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 Ih, desligou. Nossa, além de insistente, é maluca. Uhum. Era ela de novo. Ela quem? Eu acho que é a mesma que ligou na outra noite. Foi um telefonema misteriosíssimo. Vocês não estavam, você e o Xisto estavam em Blumenau. Sim, telefonema misteriosíssimo. É, foi. Foi na calada da noite, aí o telefone tocou. Demorei pra atender porque eu tava ferrado no sono. Aí quando eu atendi, uma mulher maluca despejou umas coisas pra cima de mim. Não sei, disse que estava desesperada, que precisava muito falar com o Dr. Xistos, não sei, acho que ela... Mas ela confundiu a minha voz com a dele e destampou o verbo pra cima de mim, tá, né? Que estranho. Ela também não disse o nome pra você também? Não, não deu tempo. Quando ela viu que não era o Xistos, ela desligou, mas ela parecia... não sei, meio apavorada com alguma coisa. Olha, foi um lance muito estranho mesmo. Bom, e aí, o que eu faço? Bom, falo pro Xistos ou fico na minha? Sei lá, pode ser um trote? Não é trote não, Maneco. Meu Deus. Será que é ela? Não. Não pode ser, não é possível. Nós falamos tanto dela ontem mesmo no hotel, seria coincidência demais. Não, peraí. Madalena, quer falar coisa com coisa? O que é ela? Ela quem? Quem falou nela ontem à noite? A tal mulher do passado do Dr. Xistos, lembra, Letícia? Lembra quando eu coloquei aquele quadro na parede achando que fosse da filha dele, da Débora? Era dela, da Letícia. Não, claro que eu lembro. Ele até te botou pra fora de casa por causa disso. Não, essa mulher tem o dom de deixar o Dr. Xistos desarvorado, coitado. Ele falou muito dela, se abriu comigo. Meu Deus. Se for mesmo a Letícia, vai dar uma confusão. Por que será que essa mulher resolveu aparecer assim de repente, depois de tantos anos? Olha, o Dr. Xistos precisa saber desse telefonema, hein? Ei, calma. Precisa saber desse telefonema. Baixa a bola, senta aí, calma. Baixa a bola. Ela não falou o nome dela nem pra você nem pra mim. Portanto, a gente não pode ter certeza que é essa tal Letícia que ligou. E se não foi ela? Que a gente vai levantar uma suspeita assim e deixar o velho agoniado por causa de uma hipótese? Não. Deixa as coisas como elas estão. Se ela ligar outra vez, a gente... Não, Maneco, você tem que contar isso pro Dr. Xistos. Ele precisa saber. Pode ser que não seja Letícia, você tá entendendo? Mas se for, ele precisa estar preparado. E olha, eu te digo mais. Se for a Letícia, a vida desse homem vai virar de perna pro ar.